Olá, gente, tudo bem com vocês? E aqui estou para fazer mais um vídeo para o nosso canal. E aí, pessoal? Eu estou aqui na serra, na casa de mãe, né, gente? E olha que lugar maravilhoso, né, gente? Maravilhosíssimo. E vou mostrar para vocês Eliabe soltando pipa. Brincadeira de infância, né, gente? É isso aí, quem já não soltou pipa, né? Quem é homem, né? Mais brincadeira, mas pra homem, mas mulher também pode sim, né? Lógico que sim, né? Soltar pipa. E é isso aí. E ele habita aí quando ele, ó, está muito, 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 muito alta. Deixa eu caçar aqui uma claridade pra vocês poderem ver. Olha aí, ó. E eu vou aqui focar ela pra vocês verem, tá bom? Que agora eu só dei uma pausazinha e já dá pra ver. Ah, Eliabe agora já vai puxar. Olha os neném ali brincando. E olha ali, ó. Ó, aqui a linha. Tá um vento bom. Olha aí, pessoal, que bonito, né? Tão lindo. Olha aí, pai, ó. Olha ela aí, ó. Tá um vento bom. Tá longe que só. Ela tava bem distante. Só que aí a gente ficou com medo dela, da linha torar, e a gente não acha mais ela ficar aí no mato, né? Isso aí, gente. Olha o vento como que tá, olha. Cadê a bichinha? Eita, olha. Tá o vento, ela tá doidinha, olha. Tá querendo cair. É, pai. É um retão? Aí saiu o retão, é? Que legal, hein? É isso aí, pessoal. Olha nosso lugar maravilhoso. As flores. Flores do nosso jardim. É isso aí, gente. Quem não é inscrito, se inscreve se assim vocês desejarem. E também, se desejarem compartilhar, também será de bem gratificante. E também, se vocês desejarem deixar o seu joinha, também ficarei muito, muito, muito feliz. E é isso aí, pessoal. E bora que bora, né? Na serra é tudo de bom, gente. Às vezes eu dou uma demoradinha, gente. Vai fazer vídeo pra vocês. O vento tá, ó. Forte! Olha o Eliseu aí brincando, mais o Davi. É isso aí, gente. Eu dou uma demoradinha, né? Fazer vídeo. Mas ele tá um correria tão grande pra mim. Mas sempre que tiver dando, eu vou estar fazendo aqui um vidinho pra vocês, tá bom? As plantinhas de manhã. Olha que bonito. Olha, gente, ó. É lindo demais essas flores. Essa que tá se abrindo, olha que bonita. Olha isso aqui, ó. Que lindeza. É muito, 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 muito bonita, gente. E essa aqui nem se fala, né? Essa aqui também é da mesma. É. Essa aqui é a trombeta de anjo, gente, ó. Quem conhece aí a trombeta de anjo? Quem não conhece a trombeta de anjo? É, ó. À noite ela abre. Ela fica do jeito dos trombetinhos, ó.
À noite ela abre e sai aquele cheiro bem maravilhoso. Um aroma cheiroso. E olha essa como é bonita. Também muito, muito cheirosa. Você ganhar uma rosa dessa do seu amado. Ai, que romântico, né, gente? Muito linda. E tem bastante botões, ó. E essa dali são as de colocar na área, porque não pode levar muito sol. Essa aqui é outro tipo de planta. Aqui tem outras torceirinhas. Essa daqui dizem o povo que é uma plantinha comestível. Não sei, mas dizem que é. Aqui é um escravinho também. A folha é fedorenta, mas a flor é muito cheirosa. É isso aí, gente. É vindo pra aqui. Vai estar só as plantinhas de espinhos e uns cravos.